bagulho avisa, vou na dor de grande, a poder é que é o quê? Sangue! Isso é batalha do nome, isso é bomba dor de grande, a poder é que é o quê? Sangue! Qual foi? Você tá me tirando? Que eu me lembre bem, só uma vez que a gente foi se enfrentando. Por isso que agora eu faço free. A diferença é que igual da vez passada não vai repetir. Não vai repetir? Só que tudo bem, hoje eu vou te ensinar. Você não lembra da coisa que eu te dei na aula? Então se você lembra, chega aqui que eu vou te fazer lembrar. Quer dizer que lá você me bateu? Ah, calma aí, que foi que aconteceu? Eu acho que a Tiki já morreu. Eu tenho uma folia lá em casa, quem ganhou essa fui eu. Eu não sei, não, mentiroso. Na verdade eu acho que você não entende. É porque é desse jeito mesmo, não esquece, né? Porque quem bate é sempre quem não aprende. E quem manda é que tá errando. Quem que não aprende, quem que tá improvisando. Por isso que agora eu tô mandando. Antigamente eu aprendi e hoje eu tô ensinando. Tem! Barulho pro primeiro round! Palmas para o primeiro round. É isso mesmo, calma. Vai chegar a hora, É isso mesmo, quem foi que finalizou? Quem finalizou foi meu mano Kael. Então, quem acha que Kael levou esse round, faz barulho! Diferentemente, quem acha que Tinker merece o primeiro round, faz barulho! É isso mesmo, Kael, 1-0, vamos que vamos, tudo que vai, volta! Menos aquele dinheiro que você gastou com lanche, aí deveria botar passagem pra ir pra escola, rapaz. Assim ó, ritmo, é ritmo de... Tá bom. Da última vez você me ganhou, olha só que hilário. Eu faço a minha rima para o meu adversário. A minha adversária sabe que rimando eu não sou otário. Hoje você vai ter um déjà vu, só que ao contrário. Só que não vou não, na verdade pro que você acha eu não tô nem aí. É porque você tá falando tudo ao contrário. Eu achei que você era do tipo que só gostava de mentir. Não entendi, esse é o último trago. É uma história que eu não apago. Sabe por que que eu já te bati? A diferença é que eu não minto. Eu falo a verdade, que é o que eu trago. Só que não é não. Na verdade eu acho que você vai entender. É porque você é do tipo que é mentiroso. Por isso eu sempre te bato pra ver se um dia você vai aprender. Quer dizer que você tá me chamando de mentiroso? Só que uma parada eu vou explicar pra você. É porque rimando vai entender. Eu sou mentiroso só porque a verdade não agrega você. Na verdade não, eu vou te falando, mano, que você não tem sorte. Na verdade não é questão de ser o que é pra mim. É porque eu sou pela verdade, porque eu sou pela cultura hip hop. É isso mesmo, palmas para esse round, família. Palmas, muitas palmas. Palmas. Por ordem de quem terminou, quem acha que a Tinker merece levar pro terceiro round, faz barulho. Palmas são bem-vindas. Então, quem acha que Kael levou essa batalha, faz barulho! E o Kael, mais uma vez na final, o menino tá em pé.